Oi, gente! Bom dia! Estamos iniciando mais um dia por aqui. Na verdade, o dia já iniciou, né? Vocês acompanharam aí um pouquinho da minha rotina matinal, né? Então, hoje é quarta-feira, eu acordei por volta de 6 horas. Aí fiz a minha higiene pessoal, lavei o rosto, escovei os dentes, tomei café, fiz minha oração da manhã. Agora, eu tava aqui me arrumando, me maquiando, né? Fazendo uma make básica, porque já vou começar o dia gravando umas coisinhas aqui em casa mesmo. E é o seguinte, hoje vai ser um dia de gravações. Eu vou gravar muitos vídeos, porque eu quero já deixar alguns vídeos prontos. Então hoje eu quero gravar muito, sério, gente. Tem muito vídeo aqui pra eu gravar, mas vai dar certo. E aí eu decidi gravar esse vlog pra vocês acompanharem um pouco do meu dia. Se você aí estava com saudade de vlog aqui no canal, clica muito aqui no gostei, se inscreve pra acompanhar os próximos vídeos. E aí, a rotina de gravações já começou antes, né? Porque ontem e anteontem eu fiquei preparando os vídeos que eu ia gravar hoje, fazendo alguns roteiros, organizando. E aí, ontem à noite eu fiz uma coisa que não é sempre que eu faço, mas assim, eu já tava com os vídeos separados, né, que eu tinha pra gravar. E aí, ontem à noite, antes de dormir, eu, tipo, separei os horários. Por exemplo, a hora que eu vou acordar, a hora que eu vou começar a gravar tal vídeo, a hora que eu vou terminar aquele vídeo, que eu vou começar o outro. Então, não é sempre que eu anoto os horários, mas como hoje eu precisava ser rápida e precisava gravar muito, eu fiz isso. Tá? Pra eu ter um controle maior de tempo e não ficar enrolando. Então eu uso o aplicativo Trello. Eu já comentei dele outras vezes com vocês, principalmente no Stories, quando alguém me pergunta de qual aplicativo eu uso pra me organizar. Aí aqui, ó, já tem todos os vídeos que eu vou gravar hoje. Mas aí eu coloquei aqui os horários. Aí eu já coloquei aqui o vlog, que é o que eu vou começar gravando. Depois os próximos vídeos, as próximas coisas que eu tenho pra fazer. Mas isso é algo muito meu, né? Porque eu gosto das coisas muito organizadinhas. E se não tiver assim, eu fico mais perdida. Mas claro que também tem dia que não é assim, né? Que eu só separo os vídeos que eu vou gravar mesmo e vou gravando. Mas é que hoje eu precisava, assim, deixar tudo bem organizado pra eu não pirar. Mas é isso. Deixa eu ver quantos vídeos que tem aqui. Um com vlog, né? Que eu tô gravando agora. 2, 3, 4, 5, 6, 7 vídeos. E eu quero terminar até 3 horas da tarde. 3, 4 horas, 5, talvez. Vamos ver. E aí eu vou compartilhar com vocês toda a rotina, como que funciona, né, as gravações por aqui. E também, né, o meu dia, como eu já comecei compartilhando aí um pouco da minha rotina matinal pra vocês. É isso, vamos lá. Quase que eu derrubei um negócio. Oi, gente. Eu tava aqui resolvendo algumas coisas no WhatsApp. Olha que legal isso foi. Depois eu fui ajeitar outras coisas. Agora eu tô aqui rapidinho só programando o vídeo de hoje. Porque hoje é quarta-feira, tem vídeo novo. E eu ainda não tinha programado nem feito a thumb dele. Então eu tô fazendo isso rapidão. E daqui a pouco eu já vou começar a arrumar as minhas coisas pra levar lá pro cantinho. E aí eu vou mostrar pra vocês como que funciona. Vou mostrar pra vocês a malinha geralmente que eu levo e tal. Mas antes disso eu vou só programar aqui o vídeo de hoje. Prontinho, coloquei o vídeo lá no canal, já programei. Agora eu vou começar a organizar minha mala e vou mostrar pra vocês. É o seguinte, eu deixo o Trello aberto aqui, né? Eu falei pra vocês que eu anoto os vídeos que eu vou gravar lá no Trello. Aí eu deixo ele aqui aberto no computador e eu vou olhando os vídeos e vou vendo o que que eu preciso pra cada vídeo. Então eu olho os produtos que eu preciso pegar, acessórios, a roupa também, enfim. Aí eu vou olhando vídeo por vídeo pra não esquecer nada. Às vezes a gente esquece, mas eu vou conferindo assim, ó. Por exemplo, tem aqui esse vídeo, spray caseiro com soro fisiológico e azeite de oliva. Aí eu abro aqui e aqui tem tipo um mini roteiro dele, né? Então eu vejo o que é que eu preciso. Então eu preciso pegar o azeite, eu preciso pegar soro, eu preciso pegar um ativador de caixa, eu preciso pegar óleo. Então eu vou pegando todas as coisas de acordo com cada vídeo. E essa é a malinha que eu geralmente uso pra colocar as coisas. Daqui a pouco ela estará muito cheia. Agora sim, tudo pronto por aqui, malinha feita, tô aqui com a bolsa da câmera. E esse é o look que eu vou. Minha irmã está ali editando o vídeo. Essa blusa aqui, gente, eu vou usar no primeiro vídeo já que eu vou gravar. E essa calça, ela é ótima porque ela é super confortável e combina com todas as blusas. Tá que não vai aparecer, né, nos vídeos, mas eu falo assim, se eu fosse de vestido, no caso, não daria certo, né? Então, eu sempre vou com uma calça assim, bem confortável. Coloquei esse tênis de oncinha, muito lindo, né, da Fit. E let's go! Cheguei!
malinha aqui no cantinho. E aí, o que que eu já fiz? Já deixei a malinha aqui no chão, porque fica mais fácil. Eu abro ela e vou pegando tudo que eu tenho pra pegar. Já deixei a bolsa da câmera ali em cima. Agora vamos começar, né? Deixa eu ver aqui qual que é o primeiro vídeo. Spray umidificador caseiro. Então vamos lá. Vou abrir aqui um pouco da janela, só pra admirar um pouquinho aqui a vista. Eu amo ficar olhando o céu aqui no cantinho. Mas, normalmente, eu deixo a janela fechada, porque é um negócio aqui que fica melhor, sabe? Quando eu ligo as luzes ali pra gravar. E hoje, eu tô gravando sozinha, né? Acho que já deu pra perceber. Então é legal que eu vou compartilhando tudo com vocês, né? Como que é a rotina, como que eu arrumo as coisas aqui. Deixa eu só mostrar pra vocês como que ficou a mala, ó. Bem cheia. De cá, eu coloquei as coisas que eu vou usar, no geral. E aqui tem as roupas. E tem o meu notebook também, se caso eu precisar passar algum vídeo pra descarregar os cartões, sabe? E parece que tá bagunçado, mas tá organizadinho. Eu separei tudo em necessário, ó. Aqui tem as maquiagens de um vídeo de make que eu vou ter que gravar. Aqui tem alguns acessórios, aqui tem mais acessórios. Tem outros itens de um outro vídeo. Então eu tentei deixar tudo mais ou menos separado. Esse aqui é um papel toalha pra um vídeo de transição capilar. E lembrando que hoje eu vou conseguir gravar vários vídeos, porque eles têm tipo uma continuação, sabe? Eles se complementam. Então o primeiro vídeo vai ser de uma revitalização. E aí depois eu já vou ficar com o cabelo pronto pros próximos vídeos. Então eu sempre tento pensar numa ordem, sabe? Se eu tentasse fazer a revitalização depois, não iria dar certo, né? Então ele tem que ser o primeiro vídeo ali pra depois eu já ficar com o cabelo pronto pros próximos. Enquanto o cabelo estiver secando da revitalização, eu vou fazer uma maquiagem. Então eu sempre tento fazer essa sequência. Então fica a dica aí, caso você também grave vídeos pro YouTube, pro Instagram. E se você grava vídeos pro YouTube, pro Instagram, me conta aqui nos comentários que eu quero saber. E me conta também como que é a sua rotina. Vai compartilhando também outras dicas aqui pro seu dia de gravação render mais, né? Vamos usar os comentários aqui embaixo pra trocar várias dicas. Outra dica muito importante, que é uma coisa que eu sempre faço assim que eu chego aqui, é pegar as baterias extras, conferir se elas estão carregadas. E se não tiver carregada, eu já deixo carregando. Essa aqui é a bateria dessa câmera de vlog que eu tô usando e ela tá descarregada. Então eu já chego aqui, já coloco ela pra carregar. E a bateria da outra câmera que eu uso também, eu já vou colocando aqui pra carregar. Porque já sabe, né? Não tem nada pior do que você tá gravando, bateria acabar. Essa é mais uma dica, né? Se você tá começando agora, você já tem uma câmera, assim, a primeira coisa que você vai investir é numa bateria extra pra sua câmera. Porque isso vai te ajudar muito, muito, muito na hora das gravações. Você vai conseguir gravar muito mais sem precisar se preocupar. Então, enquanto você tá gravando com a bateria, a outra tá carregando, quando acaba você coloca e aí você bota a que acabou pra carregar. Enfim, então você nunca vai estar sem bateria, você sempre vai ter câmera ali. Sempre legal você ter cartões extras. Eu tenho esse que tá nessa câmera e o outro que eu tô usando na outra câmera. Quando algum dos dois enche, o que é difícil porque eles têm uma memória assim até boa, exceto hoje, né? Vamos ver, porque hoje eu vou gravar muito. Aí quando enche, eu sempre gosto de ter um computador por perto pra descarregar, que foi o que eu fiz, né? Como eu falei com vocês, eu trouxe o meu notebook. Então sempre fiquem muito atentos a isso, porque são detalhes que às vezes a gente na hora nem pensa, assim, né? Só pensa mesmo nos vídeos, no conteúdo, no roteiro, no que eu vou usar. Pensa também nisso, cartão de memória e bateria. Então pronto, já arrumei tudo aqui. Daqui a pouco eu falo pra vocês de onde é cada coisa, de onde é isso daqui, por que que eu deixo a iluminação assim. Daqui a pouco eu explico pra vocês todo esse cenário, como que eu montei, por que que me ajuda tanto, enfim. Eu coloquei aqui um copo d'água, dá muita sede enquanto tá gravando, e se você tem um copo d'água, você vai hidratando a sua garganta. E é isso, né, porque temos muitos vídeos ainda que estão por vir. Prontinho, terminei o primeiro vídeo, é de revitalização, por isso eu tô aqui com o cabelo molhado. Vocês acreditam que mal deu 11 horas, falta 5 minutos pras 11 horas. Eu já tô com fome de almoço, gente, já vou esquentar. Eu trouxe uma marmita com fricassê de frango que eu fiz ontem à noite. Inclusive, é um fricassê que eu fiz uma receita aqui pro canal, então confiram aí, Ana na cozinha, fricassê de frango, é maravilhoso. E aí, como sobrou, eu trouxe uma marmitinha pra eu almoçar, gente. Então bora almoçar, gente. E aí como que funciona, né, essa minha rotina aqui no cantinho? Nem sempre eu almoço aqui, às vezes eu venho depois do almoço, às vezes eu venho só na parte da manhã. Mas geralmente quando eu almoço aqui, eu peço uma marmita em algum lugar, porque nem sempre tem algo assim pré-pronto, né, pra eu trazer. Então é isso.
Oi, gente, acabei de gravar um vídeo de como fazer e corrigir a sobrancelha em casa. Provavelmente quando esse vlog for ao ar, esse vídeo ainda não vai ter saído. Então aguardem que tá muito legal, sério, tem muitas e muitas dicas. Agora, com muita tristeza, eu vou tirar essa maquiagem, porque eu vou fazer outra. Claro que a gente chora de tristeza, de dó. Mas acontece, gente. Aí eu tô usando aqui um lencinho. Gente, apareceu uma espinha interna aqui, ó, que ela está terrível. Pra esse próximo vídeo, eu já deixei tudo separadinho aqui nessa necessaire, todos os produtos que eu vou usar. E é isso, bora lá. Gravei a maquiagem, que é uma maquiagem com os produtos mais caros que eu comprei. Daí eu testei eles, mostrei no vídeo, enfim. Esse vídeo já foi ao ar, então confiram aí no canal depois. E agora, o meu cabelo já secou bastante naturalmente, mas eu vou bater o secador, que tem umas partes que ainda estão bem úmidas aqui, ó. Também pra dar uma desencolhida. Nossa, gente, essa revitalização que eu fiz ficou muito show. Mas eu falei melhor no vídeo, né? Na verdade, eu vou falar, porque o que que acontece? Agora eu vou encerrar a maquiagem, pra vocês terem uma noção de como que funciona a logística aqui. Depois que eu encerrar a maquiagem, eu vou vestir aquela blusa amarela que eu tava gravando o vídeo do spray e vou encerrar o vídeo do spray. Então eu sempre, assim, às vezes gravo um vídeo no meio do outro, né? E depois eu volto pra encerrar, porque o cabelo tava secando, né? Então é isso, às vezes eu costumo fazer esse tipo de... Às vezes não, quase sempre tem uns negócios assim. Voltei com a blusa amarela, como eu falei com vocês, né, pra encerrar o vídeo do borrifador. Então é isso, bora, bora. Pronto, gente, terminei o vídeo do borrifador. Entre um vídeo e outro, eu aproveito pra tirar foto pro Instagram. Aqui, ó, eu já aproveitei e tirei ali na penteadeira algumas fotos. A gente tira um monte pra postar uma depois, mas é assim mesmo. E vocês lembram que eu tinha falado que tinha feito tipo um cronograma, né? Mais ou menos do horário que eu queria gravar cada coisa e tal, pra não me perder. Eu tinha anotado pra eu terminar esse vídeo do borrifador e começar um outro 1h30. E agora são 1h53, ou seja, eu tô tipo com quase 30 minutos de atraso, mas que eu vou fazer? Vai dar certo. Eu tô meio cansada já, porque eu já gravei muito, falei demais. Então, antes de começar o próximo, eu vou dar uma pausa, fazer um café. É isso aí, pra depois a gente seguir. Porque os próximos, eles são mais tranquilos. Não tem que fazer muita coisa, é vídeo mais de falar mesmo. Apesar de que eu falo muitas vezes em pouco. Mas, assim, são vídeos mais tranquilos. Não é coisa que dá muito trabalho de ter que fazer alguma coisa ali na hora, sabe? Então, acho que vai dar tudo certo. Então é isso, agora eu vou fazer uma pausa pra dar uma respirada, né? Café com leite, o cheiro tá muito bom. Mas eu vou esperar dar uma esfriadinha. Enquanto isso, enquanto o café esfria um pouquinho, eu vou explicar... Essa mãozinha aqui foi ótima. Eu vou explicar pra vocês de onde é cada coisa e como que eu montei esse cenário aqui, que tá sendo perfeito assim pra gravar, que tá me ajudando muito. Vou explicar porque tem uma lâmpada ali atrás, enfim. Seguinte, aqui no cantinho tem vários cenários, né? Vocês veem que eu gravo muito aqui também, eu uso bastante esse cacto, inclusive eu preciso regar ele. Vamos fazer isso agora, porque senão depois eu vou esquecer. Eu gravo muito aqui no sofá, uso aquela penteadeira, eu uso muito esse fundo rosinha ali, uso a outra penteadeira. Enfim, uso aqui também... Nossa, aqui tá uma bagunça, gente. Essa aqui é a realidade. Uso aqui também, mas o lugar que eu mais tô usando ultimamente é aqui e no sofá, porque fica mais prático. Nossa, aqui é o lugar mais prático do mundo, porque o tecido já tá ali, o softbox, o ring light já fica aqui, o tripé fica ali, tem aquela mesa pra me ajudar, então eu tô gravando muito aqui. Essa mesa aqui é a que eu tinha lá em casa, que eu usava pra mexer no computador e tudo mais. Quem lembra lá do primeiro cantinho. Essa daqui é a minha iluminação, ring light, e o outro equipamento aqui, né, de iluminação, é a softbox. E aí eu deixo uma aqui assim e a outra aqui, porque fica perfeito, ó. Eu fico aqui assim no meio, e os dois equipamentos de iluminação de um lado e do outro, porque a luz desse jeito fica bem legal. Então, se você tiver dois equipamentos de iluminação, nunca coloca os dois bem na sua frente. A dica é você colocar um de um lado e o outro do outro, porque fica bem legal, sério. Aí eu deixo essa cadeira aqui, que é a que eu sento. Aí aqui, gente, essa caixa, comprei ela na Forever.
câmera, acho ela bem bonita. E eu uso ela até pra fazer fundo de foto e tal. Mas aqui eu guardo coisas muito aleatórias aqui dentro. Tem tipo alguns produtos de cabelo, grampo. Eu deixo esse espelho aqui dentro também. Mas aí eu uso como um apoio, sabe? Porque eu tô aqui gravando um vídeo de maquiagem. Aí eu coloco o meu celular aqui, que é por ele que eu gravo os áudios dos vídeos. Deixo o espelhinho aqui pra eu me ver, né? Melhor. Deixo aqui as coisas que eu vou usar no vídeo, né? Produtos. Deixo meu copo com água. Então essa mesa aqui me salva muito. E aí a câmera eu deixo bem aqui no centro. Pra quem tiver curiosidade, né? Interesse em saber, eu uso a Canon 80D com a lente 18-35mm 1.8. Essa lente, gente, foi o melhor investimento da minha vida. Ela é maravilhosa, maravilhosa. Esse equipamento aqui que eu uso pra colocar os tecidos. Primeiro, qual é o tecido? Eu uso uma malha bem simples. Comprei numa loja de tecido, comprei várias cores. Aí aqui dentro desse baú, deixo os outros tecidos aqui, as outras cores. Fica tudo guardado aqui. Quando eu preciso trocar, eu só pego ali e pronto. E aí eu já uso este negócio como um apoio pra colocar essa iluminação aqui, né? Que é esse LED. É só você pesquisar no Mercado Livre, Americanas. Eu nem lembro onde foi que eu comprei. Mas eu pesquisei LED 100 watts. É bem em conta. E o legal é que dá um efeito muito bonito no vídeo. O fundo cria tipo um degradê, assim, sabe? Como esse tecido que eu tô usando é um rosinha bem claro, não fica tão perceptível, assim. Não realça tanto. Mas eu quero comprar um tom de rosa um pouquinho mais escuro, porque vai realçar mais esse degradê. E aí, esse equipamento aqui que eu uso pra colocar o tecido, finalmente eu vou falar, né? Fiquei enrolando, mas é porque eu me envolvi aqui com as outras coisas. Eu comprei numa loja que vende equipamentos fotográficos. Eu acho que é Dia, não sei o que lá, alguma coisa assim. E assim, gente, é bem leve isso aqui. É muito leve. Ele nem é tão resistente. Mas pra mim, funciona muito, porque se eu quiser levar pra outro lugar, é super tranquilo. Ele desmonta todinho e tem um, tipo uma bolsinha que você guarda. E essas presilhas aqui eu comprei separadamente, mas comprei no mesmo site também. Então assim, isso daqui é praticidade demais. Ana, mas você não colocava seus tecidos aqui nos seus pregos? Colocava, só que o que acontece? O tecido não fica esticado, ele só fica pendurado. Já aqui, ele fica bem esticado, porque essas garrinhas aqui, ó, esticam o tecido. Então não dá pra ver se ele tiver amarrotado, enfim, é perfeito. Mas é isso, só pra esclarecer as dúvidas de como eu gravo o cenário e tudo mais. Acabei de tomar meu café. Quer dizer, ainda tem um restinho. Pronto, agora sim. Ficou tudo sujo de batom. Aí agora eu tô descarregando alguns arquivos aqui do cartão. Porque o cartão já tava quase enchendo. Então pra não encher no meio de um vídeo, né? E atrapalhar tudo. Eu já tô descarregando agora. E também tô conferindo os produtos, as coisas que eu preciso separar pro próximo vídeo. Então vamos lá. Voltei, já estou em casa, até vim aqui pro quintal, porque olha que linda que tá essa flor. Enfim, agora são 4h40 e, gente, essa reta final desses últimos vídeos, né, que eu gravei, foi tão corrido que eu nem mostrei. Depois minha mãe até foi pra lá, a gente gravou um vídeo juntas pro canal da Sala Online. E, enfim, no total, contando com o vlog, hoje eu consegui gravar 6 vídeos. E eu tô muito feliz, muito empolgada, porque rendeu muito, né, graças a Deus. E assim, esse negócio de organizar, de colocar o horário, assim, nos vídeos me ajuda muito. Eu acho que eu vou fazer isso mais vezes. Também porque tem hora que a gente tem que focar e aí vai, sabe? É isso. E agora eu vou tirar a maquiagem, prender o cabelo, que daqui a pouco eu vou pra academia. É isso, bora, bora, que a gente ainda vai treinar hoje. Academia, gente. E agora eu vou só tomar um banho, descansar, e eu não vou seguir com o vlog agora na parte da noite, porque eu tô pensando em breve trazer a minha rotina noturna aqui pro canal. Então, se vocês quiserem, me contem aqui nos comentários, tá? Pra eu saber. E é isso, me contem aqui o que vocês acharam do vlog, se vocês gostam de vídeo nesse estilo. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!